Fala pessoal, hoje eu tô trazendo aqui para vocês esse carinha aqui, Galaxy S22 na cor branca. O aviãozinho tá passando aqui, mas enfim, tô também testando aqui a câmera e o microfone aí do iPhone 11 para vocês que estão pensando em comprar ele agora em 2023, beleza? Então esse vídeo vai servir para mostrar o meu garimpo aqui do Galaxy S22 e também a qualidade da câmera frontal, da câmera traseira e do microfone aí no ambiente externo aí do iPhone 11. Como vocês podem ver, a câmera frontal tá estourando tudo aqui atrás, coisa padrão do iPhone 11, que eu já vi em outros modelos também. iPhone 12 faz isso, mas não tanto quanto o iPhone 11 aqui, como vocês podem ver. O HDR trabalha muito mal nesse aparelho, como vocês podem ver. Diante da luz, meu rosto chega a estourar um pouco, alterar a tonalidade, coisa natural que o iPhone sempre faz, né? Mas é isso. O que eu queria trazer para vocês, voltando aqui para o vídeo, é o Galaxy S22, que eu comprei pelo OLX, aparelho comprado agora em 2022, finalzinho de 2022, mais precisamente no dia 27 de dezembro. Nesse exato momento da gravação, o aparelho se encontra com menos de 10 dias de uso, então o aparelho está novo ainda, está completinho, com caixa, nota fiscal, aparelho praticamente sem uso. A única coisa que eu não consegui pegar foi com os plásticos ainda, coisa que geralmente acontece, mas no caso desse dono aqui, do antigo dono, a única coisa que ele tinha colocado era uma película aqui na frente e nada mais. O aparelho se encontra em excelente estado, o modelo de 128 GB, o básico, o S22 normal, não é o Plus, certo? E eu comprei ele pelo OLX. Já estava negociando, acho que eu renegociei em torno de um dia, que eu estava viajando, marquei com ele para pegar no dia seguinte, que era quando eu chegava, e a gente fechou esse carinha aqui por 2.300. Vou deixar aqui o print do post, ele estava pedindo 2.350, mas eu ainda consegui baixar aí R$ 50 simbolicamente. Então ficou por 2.300 um S22 na cor branca, com garantia de praticamente um ano. E cara, sinceramente, grava muito melhor que o iPhone 11. Tem uma câmera muito melhor. Não acontece esses brancão aqui, como vocês podem ver. Vou até colocar um takezinho aqui nesse vídeo com a câmera frontal do S22 para que vocês possam comparar. Nesse vídeo aqui, eu quero trazer um vídeo diferente, bem completo, comparando aí também. Para efeito de comparação, essa aqui é a qualidade da câmera do S22 na frontal. Cara, é uma surra no iPhone 11. No iPhone 11 isso aqui estaria tudo branco, cara, sério. HDR nesse aparelho trabalha demais nessa câmera frontal. E aí, o que é que você acha? Deixa nos comentários o que você acha dessa qualidade aqui, ó. O iPhone 11 e também do microfone. Esse trecho aqui eu vou deixar com o microfone do S22, tá? Então, deixa aí tua opinião. O que é que você achou? Tem muita diferença, né? E olha que os dois estão no mesmo preço praticamente. Esse meu iPhone mesmo aqui, o iPhone 11, 128 GB, eu vendi ele. Tá vendido já. Vendi ele por 2.500. Comprei o S22 na garantia de um ano ainda por 2.300, R$ 200 mais barato. E aí, o que é que vocês acham? Praticamente eu troquei de um para o outro e ainda ganhei R$ 200 e um aparelho na garantia, sendo que meu iPhone está com bateria em 84% e mais de um ano de uso. Deixar aí nos comentários o que vocês acharam. E foi um preço do iPhone 11. É o preço que o pessoal pede aqui no iPhone 11 de 64 GB aqui na minha região. Vou colocar aqui também alguns posts para vocês verem os aparelhos que são vendidos aqui na minha região nesse preço aí de R$ 2.300. E deixar aí as conclusões para vocês. Lembrando que é um aparelho top de linha, né? Tem um Snapdragon 8 geração 1, 128 GB, 8 GB de RAM. Aparelho com a tela maravilhosa, sério. Essa tela é muito linda de se ver, de jogar. É uma tela flat. Para alguns que não gostam da tela curvada, aquela tela Edge da Samsung, esse aqui é a super indicação, sério. E sem contar que nos próximos dias o aparelho vai estar baixando mais ainda esse preço, cara. Tenho certeza que você vai conseguir encontrar esse aparelho logo logo aí na casa dos 2.000, 1.800. Então é um aparelho top de linha, com processador muito bom, eficiente em tudo que faz. Mas a minha experiência que eu tenho tido desse modelo, já nas duas unidades que eu usei, que eu já usei um branco nessa cor, um verde, que você pode ver, vou deixar o link aqui do verde que eu comprei na Black recentemente. Eu fiz uma troca nele e tal, mas vou dizer para vocês, bateria, ele até se perdeu aqui, ó, no branco. Bateria não é com ele. Para ser sincero com vocês, bateria não é o forte dele. Sério, você não consegue passar o dia todo com um carinha desse aí, você que precisa para gravar vídeos, a correria do dia, usa muito celular no dia a dia, pode ter certeza que você vai carregar ele umas duas vezes no dia, pelo menos. Isso é minha experiência com dois aparelhos desse já em uso. Usei um logo no lançamento e usei um também agora em final de ano. Mais precisamente comprei ela na Black de novembro. Mas a qualidade do iPhone não deixa a desejar, óbvio. Mas o S22, pelo preço que eu paguei, vale muito mais a pena. Por tudo que entrega, tem o Samsung DeX, tem o carregamento reverso sem fio, mas para esse carinha aqui não adianta você ter essa função, porque ele nem aguenta a bateria para si mesmo, quanto mais para compartilhar.
Mas, cara, sinceramente, essa qualidade do iPhone na câmera frontal é uma decepção. Eu gravo porque fica melhor para mim, tá vendo, tá? Mas, enfim. Cara, se deixar um pouquinho mais, o celular se perde lá. Ridículo isso. Mas aí, deixa nos comentários o que você acha. Você compraria esse carinha por 2.300 completo, praticamente sem uso aí, menos de 10 dias de uso? Deixa nos comentários. Lembrando que o aparelho é completo, tá? Com caixa, nota fiscal. A nota fiscal tá aqui dentro, eu não vou mostrar para não vazar dados do antigo dono. Mas enfim, aparelho completo na garantia, com menos de 10 dias de uso. E a nota fiscal tá no nome do dono, do rapaz que eu enviei o Pix. Então, para quem dizer, ah, quer roubar disso e aquilo, enfim, aparelho de procedência, beleza? Então, deixa nos comentários, você compraria esse carinha aqui, Galaxy S22, em 2023, por 2.300, começo de 2023 aí. E aí, será que vale a pena para 2023, um aparelho que foi do ano passado, já com o lançamento do S23 aí, já para sair? E aí, você acha que vale a pena? Um videozinho rápido, não vou me estender muito, o intuito do vídeo era trazer, mostrar para vocês o preço que eu paguei e tal. E também mostrar aqui também um pouquinho da qualidade aqui da câmera do iPhone 11 e a qualidade também do microfone em ambiente externo. Deixa aí nos comentários o que vocês acham. No mais, pessoal, muito obrigado pelo apoio, muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Se você puder curtir, comentar, compartilhar, eu agradeço muito, tá? Isso vai me ajudar demais. Muito obrigado e até a próxima. Valeu!